Boa tarde, pessoal. Sejam bem-vindos. Desculpem um pequeno atraso. Está começando agora o Sem Estúdio, uma produção do Editorial Jota, Laboratório Convergente, do curso de jornalismo da FAMECOS. O Sem Estúdio é um programa semanal feito por estudantes de jornalismo com jornalistas. Eu sou o Felipe Conte e estão comigo para essa entrevista os meus colegas de primeiro, segundo e terceiro semestre, Ana Carolina Staub, Érica Garda, Fabrini Bartz, Lucas Canever e Rafael Zanotti. Pelo apoio nas redes sociais estão Bruna Portela, Sofia Livones e Tainá Costa. Hoje contamos com a presença do nosso colega de primeiro semestre, Eduardo Chaves, e também com os estudantes de jornalismo da Universidade Federal do Cariri, no Ceará, Lucas Salles e Wesley Vasconcelos. O nosso entrevistado de hoje é o Marcelo Cogni. Ele é apresentador da Globo News em Pauta e durante os sábados do Jornal Hoje. Ele emplacou matérias em diversos jornais da Rede Globo, como o Jornal Hoje, o Jornal da Globo, focado muito na cobertura política. Ele conseguiu importantes furos de reportagens, como a condução coercitiva do ex-presidente Lula, a prisão do ex-presidente da Câmara dos Deputados, Eduardo Cunha, e a revelação dos áudios entre Dilma e Lula, que impulsionaram o processo de impeachment. Boa tarde, Marcelo. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite aqui hoje. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, pessoal. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui falando para a maioria, né? Porque alguns não são aí do Rio Grande do Sul, para a maioria que, inclusive, tem prazer de conviver com um cara que eu sempre admirei, que sempre me deu grandes oportunidades quando eu ainda estava no Rio Grande do Sul, que chama Silvio Barbizé. Saber que ele faz parte da formação de vocês aí me deixa muito orgulhoso. Então, Marcelo, como a gente sabe, desde o começo da pandemia, os jornalistas estão muito expostos ao vírus, né? Porque eles estão na linha de frente e tendo que passar informação. Mas além do vírus, eles também estão muito expostos aos ataques que estão sendo cada vez mais frequentes, né? Nos últimos tempos. Eu queria saber o quanto esses ataques prejudicam o jornalismo e, consequentemente, a sociedade. Pois é, são dois aspectos, como você falou, a exposição. Claro que a exposição acontece. Eu posso falar quando eu trabalho, né? Eu trabalho na TV Globo. Desde que tudo começou, a Globo adotou e pratica diariamente uma série de protocolos para que a gente se proteja. Isso não vale apenas para a pandemia, mas vale para qualquer outra circunstância. A sua saúde, a sua segurança é sempre colocada em primeiro lugar. Se você está numa pauta, por exemplo, uma comunidade do Rio de Janeiro que você acha que é violenta, se a pauta que for, se você ligar para o seu chefe e dizer eu não tenho segurança, não me sinto seguro, você vai sair, não tem problema nenhum. Durante a pandemia é isso. Eu não estou na rua que nem os repórteres, os cinegrafistas, que correm um pouco mais de exposição, como você disse, mas a gente sabe que eles estão cumprindo uma série de protocolos. Ninguém está indo para a rua para se expor. Se vocês perceberem um pouco, não se vê matéria em aeroporto, não se vê matéria em rodoviária, não se vê matéria em nada que tem aglomeração, nenhuma equipe de televisão entra em hospital, em posto de saúde, em unidade básica de saúde. Você fica sempre onde se mantenha a segurança que é recomendada pelos especialistas, inclusive especialistas consultados pela Globo para que fossem determinadas essas regras internas. Quanto aos ataques, a gente tem sofrido muito, mas eu acho que a gente já está meio calejado nos últimos tempos, porque o Brasil vem de um histórico de 10 anos de uma polarização política. Primeiro a gente tinha PT e PSDB, né? Depois a gente tinha ali o MDB, agora a gente tem o presidente Jair Bolsonaro. Então, de um lado a gente apanhava, como a gente costuma dizer, de outro a gente também apanhava. Então, para um a gente sempre defendia o outro, para o outro a gente sempre defendia um. E outro dia eu vi o ídolo de todos nós, que é o Bonner, no programa do Bial, dizendo assim: quem me xingava há 6 meses hoje me aplaude. Quem me aplaudia há 1 ano hoje me xinga. Então, esses ataques, independentemente do coronavírus ou da questão política, eles têm acontecido. Mas, por outro lado, o coronavírus eu acho que serviu para mostrar o quanto é importante a informação, mas informação profissional, de um jornalista profissional. Porque você tem um site, um blog ou um Twitter que você vai lá e escreve o que quer à sua cabeça, aquilo não é uma informação com responsabilidade. E as pesquisas mostram o quê? Você recebe o seu WhatsApp, que nem a gente recebe o dia inteiro, uma informação. Mas quando eu ligo a TV na Globo News e vejo aquilo sendo falado na televisão, aí eu passo a acreditar de forma fiel, porque eu sei da responsabilidade que tem na apuração daquelas informações para que elas sejam colocadas no ar. Então, a exposição, eu acho que a gente consegue controlar melhor, porque é uma questão de responsabilidade com a gente e com os outros. Os ataques, a gente fazendo jornalismo profissional, esses ataques vão se diluindo. Como a gente tem visto,
essas manifestações antidemocráticas pedindo fechamento do Supremo Tribunal Federal, da Câmara dos Deputados, do Senado, a gente viu que onde elas estão parando, uma investigação de algumas pessoas presas, porque elas é que estão fazendo o errado. A gente não, a gente está fazendo certo. Marcelo, tu vazaste um vídeo teu no início de abril, lá no início da pandemia ainda, bem no começo de todo o processo de isolamento social, em que tu estava na praia. E tu foi muito criticado por esse vídeo, né? A gente viu que o pessoal estava criticando bastante e tudo mais. Eu queria saber como é que tu reagiu a esse tipo de crítica. Tu tá se expondo menos? Como é que tu reagiu a esses ataques? Olha, eu vou ser muito sincero para você. Eu trabalho numa empresa que quem fala por mim é a empresa. Eu não vou dizer aqui o que aconteceu, o que deixou de acontecer, porque se você tiver um pouco de informação, você vai saber quem está certo e quem está errado. Como isso diz respeito ao meu trabalho, porque ali eu sou exposto como o Marcelo que trabalha na Globo, e não o Marcelo, né, simplesmente Marcelo, que é lá de Rio Grande, que tem uma família e tal, eu prefiro não falar sobre esse assunto, porque eu acho que a gente pode entrar numa questão de empresa. E como eu preciso respeitar a empresa que eu trabalho, e essas dúvidas são sempre direcionadas à empresa, eu peço que a gente pule essa história. Vamos focar em coisas que realmente vale a pena. Não, não tem problema nenhum. Só acho que isso é coisa do passado, a gente não deve levar isso a sério. Deixa o cara para lá, né? Marcelo, muitos episódios, incluindo esse, mostram que algumas pessoas estão frequentemente negando informações da mídia, dizendo que a mídia está instaurando o terror no país, frente aos fatos da pandemia. Como você acha que o jornalismo pode fazer para mudar essa percepção? Eu acho que é isso, Ana, que eu tinha falado um pouco antes. A gente dá informação com base no que os especialistas falam. Se vocês prestarem atenção, a audiência da TV, jornalisticamente falando, aumentou muito durante a pandemia do coronavírus. A gente teve um programa fantástico do Márcio Gomes, que é um cara gente boa pra caramba. Era para durar 10 dias, durou 2, quase 3 meses no ar, só trazendo informação. Enquanto a gente vê os negacionistas, os terraplanistas, as pessoas que parecem que não vivem no mesmo mundo que a gente, criticando e nos atacando, são as pessoas que têm essa mentalidade ainda ruim. E essas pessoas que acabam expondo os outros. Então, assim, a melhor forma de a gente lidar é sempre tendo base, tendo informação. Nada do que a gente debate no Empauta sai da minha cabeça. Eu vou lá, eu pergunto para os especialistas, a gente convida, a gente entrevista, a gente debate. Então, essa negação das pessoas é por uma negação individual. E é como o Bonner disse há 2 sábados no Jornal Nacional, é uma minoria, sim, mas uma minoria barulhenta. E é triste ter que explicar para essas pessoas que um coronavírus mata, porque elas, em 4 meses de pandemia, não conseguiram entender. Como é que você dialoga com uma pessoa que há 4 meses nega o óbvio, nega 50 mil mortes, 55, 6 mil mortes no Brasil, né? Milhares de mortos no mundo inteiro. Então, nós só temos um papel, continuar informando para aquelas pessoas que querem ser informadas e que não negam o que está acontecendo. Marcelo, essas pessoas que tu falou agora, que muitas vezes negam a informação, também são aquelas que atacam os jornalistas nas ruas enquanto estão passando essa informação, né? Porque eles querem atacar o mensageiro. A informação não agrada a eles, então eles atacam o mensageiro. Eu queria saber se tu enxerga alguma luz assim no fim desse túnel, o que deve ser feito, o que pode ou deve ser feito para que os jornalistas consigam passar, fazer seu trabalho de uma forma segura e que não tenha nenhuma interferência externa. Né? Eu acho que, como eu falei para vocês, isso se tornou um pouco mais visível aos olhos de todos durante a pandemia. Eu, que trabalhei em Brasília durante 12 anos, já trabalhava na Globo, quando a gente teve o processo de impeachment do ex-presidente Dilma Rousseff, quando a gente teve todas as condições e pressões da Operação Lava Jato, quando a gente teve o presidente Michel Temer sendo acusado de crimes, quando a gente teve tudo isso, a gente já tinha esse ataque. Só que era de um grupo determinado ligado, na época, a determinado governo. Hoje a gente tem de um grupo determinado ligado, na época, de um determinado governo. É o que eu estava dizendo para vocês que o Bonner falou. Se a gente olhar
quem nos atacava lá durante o processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff, quem nos aplaudia, hoje está invertido. Então, você vê assim, para aquelas pessoas, nós fazíamos o certo há, 4 anos. Para essas mesmas pessoas, hoje nós não fazemos o certo. Para quem nós não fazemos o certo, hoje a gente faz o certo 4 anos depois. Então, assim, isso está muito evidente agora por causa da negação e por causa dessa polarização. As pessoas querem que a gente pense iguais a elas, né? Eu acho que teve muita gente que ficou na retaguarda durante muito tempo. Aí, quando elas veem o espelho, ganham voz em questões polêmicas radicais, elas vêm para o embate e não querem serem confrontadas. Só que a gente confronta essas pessoas com aquilo que a gente sabe fazer, com informação embasada, informação com fato, com apuração, com responsabilidade. Eu não tenho medo de ser jornalista. Eu acho que a gente não tem esse medo. Mas é muito chato quando a gente vê um colega entrando ao vivo e com uma pessoa berrando, fora isso, fora aquilo. E isso acontece com frequência. Mas aí a gente tem um respaldo, como disse para vocês. Meu relógio aqui começou a falar sozinho. É o que eu falo para vocês. Eu trabalho, eu posso falar para a empresa que eu trabalho. E nos dá completa segurança. Se eu chegar para a empresa e dizer assim, eu não me sinto seguro tal coisa, eles vão dizer, não faz. A gente tem que primeiro pensar na sua segurança. Então, é um tempo muito difícil. É difícil, é chato. Mas não me abala. A gente já passou por algo parecido e eu acho que essas pessoas, assim como outras ficaram, essas vão ficar pelo passado, né? Porque a gente já viu quantas coisas erradas elas diziam que eram erradas na época com o nosso comportamento. E hoje elas veem que a gente estava só retratando a história. E eu vou parafrasear outra vez o Bonner nesse mesmo Jornal Nacional que ele disse sobre os negacionistas. A história honra, mas desonra também, né? Com o tempo a gente vai ver quem tinha razão e quem estava aí delirando. Marcelo, por mais que o levantamento do Datafolha feito nesse ano tenha revelado uma maior confiabilidade da sociedade no telejornalismo, os profissionais de TV ainda são as maiores vítimas de ataque, totalizando aproximadamente 28% dos casos, conforme outro estudo realizado pela Federação Nacional de Jornalistas em 2019. Para ti, quais são os fatores que contribuem para a gente ter esse contraste? Eduardo, eu acho que é exposição, né? Porque quando você está ali na TV, todo dia, no mesmo horário, durante 2 horas, debatendo como a gente faz, eu sou mais facilmente lembrado, né? Quando você escreve num jornal, é claro que você também tem um reconhecimento, mas a sua cara não está tão evidente durante tanto tempo e muitas vezes o seu nome com o tempo só que vai ser popularizado. Ao contrário de uma Maju Coutinho, que a Maju apresenta o jornal hoje desde setembro, antes era do Jornal Nacional, e se você me disser que tem um brasileiro que não conhece a Maju hoje, eu vou pensar que você faz parte dos negacionistas, porque o Brasil inteiro conhece a Maju. Então, na hora de você lembrar de um jornalista, você vai lembrar daquela jornalista que está na televisão todos os dias, em rede nacional, durante 2 horas, ou você vai lembrar de um cara que escreveu uma matériazinha ou que fez um puta furo de reportagem, mas para um blog específico. Eu acho que o ataque é pela projeção, pelo alcance. Então, se nós da TV estamos no topo da lista, eu acho que é por causa da exposição, que a gente acaba ficando muito tempo no vídeo, muito tempo lembrado, jornais diários, isso acontece mais. Eu acho que não me surpreende que os jornalistas de televisão estejam nesse topo. Marcelo, sobre um outro assunto que aconteceu agora no início do mês, a Globo News estava fazendo as coberturas das manifestações nos Estados Unidos por conta da morte de George Floyd e teve a crítica de serem todos os jornalistas brancos cobrindo sobre o racismo, né? A Globo News foi muito bem em aceitar essa crítica, reconhecer o erro e corrigir, que é o mais importante, né? Aí está a imagem da foto que viralizou, né? E corrigiu o problema, fez um programa só com jornalistas negros e colocou colegas negras no programa, no Em Pauta, né? No Globo News Em Pauta. Eu queria saber de ti qual a importância de ter diferentes visões e jornalistas com diferentes experiências e bagagens em uma redação jornalística. Olha, a gente achou que foi tudo muito bom o que aconteceu. É o que eu falei aquele dia. Eu estaria mentindo se eu dissesse que aquilo, né, ninguém pensou nisso. A gente faz as coisas no automático. Então, assim,
Quando a gente começou a debater racismo, a gente debateu com as pessoas que estavam ali todos os dias. E aí a gente se deu conta, né, naquele momento, que o cara lá que viralizou tinha toda a razão. A gente tinha no telão 6 pessoas ou 5 pessoas, agora não me lembro, todos brancos, eu branco, debatendo racismo. E as pessoas que mais sofrem, os protagonistas desse sofrimento, dessa brutalidade de dezenas de anos, não estavam lá para falar sobre isso? Então, assim, foi fantástico a gente poder, naquele dia, e não foi uma decisão minha, nem da minha editora-chefe, uma decisão da direção da Globo, que tomou a decisão, convidou todo mundo, nos comunicou no Empauta, hoje não é, diretor, não só hoje não é você, é o Heraldo e tal, e nos avisou também da fantástica aquisição que nós ganhamos, que é a Zileide Silva, que é a minha amiga pessoal, Zileide, minha amiga de verdade, de a gente, quando morava em Brasília, por cinema, ia jantar, a gente convivia muito, e a Flávia, que é uma querida que eu conheci aqui no Rio de Janeiro, que também a gente adora, então assim, e elas estão fazendo o maior sucesso, sabe? As pessoas adoram as Zileide, as pessoas adoram a Flávia, e a gente no Empauta, que é um jornal totalmente de análise e um jornal mais informal, a gente via que tinha essa necessidade. Então, ter elas ali debatendo de formas diferentes e com olhares específicos, questões que só elas podem nos ajudar, é maravilhoso. A gente está em êxtase tendo as duas ali no Empauta com a gente. Aí está a imagem da hora que eu passo do Empauta para o Heraldo e ele comanda. Foi um jornal histórico, assim, nos emocionou de verdade, todos nós, durante toda essa exibição. Eu fiquei no estúdio o tempo inteiro, não saí, só sei quando acabou, e várias vezes me emocionei, ouvindo, aí a hora que eu estava explicando, ouvindo todas elas falando, o Heraldo falando, foi algo para a gente guardar no coração, assim, muito legal. Marcelo, tá me ouvindo? Tô. Ótimo. Eu tô com a mão aqui porque tá ventando, aí pode atrapalhar o áudio. Em uma entrevista recente ao Roda Viva, o professor Silvio Almeida, ele falou que, historicamente, os meios de comunicação são coniventes com a difusão da imagem do negro enquanto subalterno. O que tu acha disso? E por ser um jornalista da Globo, que tem uma dimensão muito grande, como tu acha que a imprensa pode atuar para, além de ações como a que tu acabou de citar, sobre a mudança no corpo de jornalista, para comentar sobre o caso dos Estados Unidos? É um coral de galo que começou a cantar em sua homenagem. Mas é isso, como tu acha que a mídia, os meios de comunicação, principalmente da empresa tradicional, podem atuar para não continuar difundindo essa imagem? Eu acho que é debatendo o que se espera nesse momento, né, Wesley? A gente mudou a cobertura jornalística ali naquele momento que a gente viu que é aquilo que a sociedade exige, que é aquilo que as pessoas precisam, e o jornalismo vai se adaptando. Então, assim, eu não concordo muito que a gente só fale de uma forma pejorativa. A gente traz o debate. A Maju falou muitas vezes isso, a gente acabou repercutindo isso em outros momentos na Globo News. Ela falou naquele Globo News especial Em Pauta: não adianta você dizer assim, ah, eu tenho um menino branco, um menino negro com a mesma qualificação, eu vou contratar o branco. Ou eu não vou contratar o negro porque ele fala só uma língua e o branco fala 5. Não, eu vou contratar o negro, sim, e estimulá-lo, incentivá-lo e patrociná-lo, quem sabe, a falar 5 línguas. Então, a gente tem que trazer esses debates da falta de oportunidade, da falta de trabalho, da falta de educação, que as pessoas acabam sofrendo por serem negras, né? Por mais que a gente debate e ouça, nenhuma pessoa branca consegue definir claramente o que uma pessoa negra sente. Tem uma colega de trabalho minha que ela estava na parte técnica no dia dessa questão, dos 2 dias. E aí depois eu conversando com ela, ela me contou: Marcelo, você não sabe o que é você entrar em um restaurante e o cara te olhar para saber se você vai ter dinheiro para pagar ou não, ou de você ser melhor atendida numa farmácia porque você entrou com o crachá da Globo. Porque se você entra sem o crachá da Globo, você é mais uma negra que entrou numa farmácia que ninguém te dá bola. Então, assim, eu acho que a nossa missão é isso, é debater, é trazer. Você pode ver o debate sobre a questão do racismo e as atitudes antirracistas que todos nós temos que ter,
aumentou muito e veio para ficar. Não tem como isso sair da pauta, mas isso eu acho que é um momento histórico que a gente tem que debater e condenar absurdamente cada vez mais as atitudes racistas que são inadmissíveis. Marcelo, ainda sobre isso, sobre a pauta do racismo, como foi para vocês transformar essa crítica, né, negativa que foi do primeiro programa em um segundo que foi super positivo e trouxe várias outras questões? Como foi essa experiência para vocês de transformar essa crítica em algo positivo? É isso que eu disse para você, assim, foi uma coisa da empresa, né? Não foi uma coisa específica, mas para a gente foi fundamental, porque eu não sei se fica muito transparente isso para quem assiste o Empauta, mas nós do Empauta discutimos muito, a gente debate muito atrás das câmeras, na reunião de pauta, na redação, no grupo de WhatsApp do Empauta, a gente debate muito e a gente tem uma liberdade muito grande um com os outros. Então, isso nos ajuda a levar para o programa tudo aquilo que a gente defende, que a gente prega, que a gente gosta, que a gente apoia, que a gente quer uma sociedade melhor. Então, assim, isso foi abriu uma porta gigantesca para o Empauta, porque agora a gente consegue, por exemplo, a gente tinha a Zileide e a Flávia juntas, e alguns dias da semana a gente acaba tendo, porque a Zileide faz segunda, quarta e sexta agora, acho que a Flávia faz segunda, quinta e sexta, tem para a gente intercalar as duas. E aí, se tem um assunto sobre racismo, quem é que a gente vai ouvir? Uma das duas? Né? Todo mundo, mas começar por elas, para que elas possam nos ajudar a entender essa questão melhor. É que nem quando a gente fala de questão internacional, a gente vai ouvir o Google, o Demetrio primeiro, porque são caras especializados na área internacional. Vou falar de economia, primeiro a Flávia ou a Mônica, porque elas sabem, né, de questões econômicas. Então, assim, o que poderia ter feito o caldo entornar foi um fermento, né? A gente fez aquilo de um fermento e uma coisa que veio para ficar muito claramente no Empauta e nos outros jornais da Globo News. E não só, se vocês perceberem, nos fez uma reflexão, não só em relação às comentaristas, mas em relação aos entrevistados. Porque a gente tem que valorizar também que as academias, né, não só ginásticas, a academia mesmo, está cheia de gente com muita qualificação para o debate que a gente negra. E por que não entrevistar essas pessoas com mais frequência também? Então a gente também, se você perceber, vários jornais, eu acho que nem só na TV Globo, essas pessoas têm uma presença mais forte e é assim, com essa presença, mostrando que eles são, estão aí, né, e que a gente convive com eles tranquilamente, que fazem parte da nossa sociedade num país em que a maioria é negra. Então, para a gente é só coisa boa. Mudando um pouco de assunto, você cobriu bastante tempo política em Brasília como repórter. Mas houveram algumas transformações na política brasileira, desde a época que você cobria a política até agora que mudou o governo, principalmente pelos constantes ataques a jornalistas, incluindo no cercadinho. E eu gostaria de saber de ti como você percebe que se transformou a cobertura de política. É, eu te confesso que eu não peguei essa cobertura do governo Jair Bolsonaro em Brasília, porque eu saí de Brasília dia 13 de janeiro para passar 15 dias em São Paulo apresentando lá o Jornal da Globo News, de lá eu vim para o Rio de Janeiro, nunca mais voltei. Mas eu tenho muitos amigos, eu acompanho diariamente e vou te dizer que é bastante, é revoltante, né? Eu acho que assim, de falar que é triste é outra coisa, é revoltante, porque as pessoas não respeitam o trabalho dos outros. A gente vê declarações absurdas, né, o próprio presidente da República se dirigindo aos jornalistas de uma maneira agressiva. Agora ele resolveu, graças a Deus, parece que deu uma tranquilizada. A gente viu atitudes extremas, como de algumas emissoras e jornais, de tirarem os jornalistas do lugar onde eles sempre trabalharam durante décadas, porque tanto o presidente quanto seus apoiadores só faltavam bater nos jornalistas na frente de todo mundo. Era uma falta de respeito diária, gratuita, durante muitas vezes. Então, assim, eu duvido que uma daquelas pessoas falasse daquela forma com um policial militar quando ele está trabalhando, com um juiz. Por quê? Porque elas têm medo de ser presas. Mas por que que elas têm essa agressividade com o jornalista? E não vamos só em jornalista. Lembra daqueles de enfermeiros que estavam fazendo um protesto silencioso na Praça dos Três Poderes e um cara completamente descabido de qualquer respeito ao próximo começou a xingar, porque o enfermeiro estava quieto fazendo um protesto.
Então, assim, é lamentável que esse grupo, que é uma minoria, mas uma minoria agressiva e silenciosa, tenha atitudes como essa. A nossa resposta é continuar trabalhando, porque assim como a gente viu vários ataques, por exemplo, vou falar de novo do racismo à Maju, um tempo atrás, quando ela era do Jornal Nacional, que a gente viu que as pessoas foram para as redes sociais, 3 ou 4 ali, criticá-la, ela falava, eles vão passar, a gente passa, vai ficar. É isso, esse povo maluco, descabido de respeito, vai passar. A gente que tem responsabilidade, que tem respeito, que tem credibilidade, vai ficar, porque a gente está trabalhando e está defendendo uma sociedade melhor, o que a maioria quer. Porque se fosse o que essa minoria maluca quer, né, o papel seria invertido. Oi, Marcelo, é um prazer falar contigo. Oi, o público tá mandando perguntas, inclusive a Patrícia Picarelli, ela está te perguntando, qual foi a matéria que mais se marcou ao longo da tua carreira? Olha, eu vou dizer para você, se fizer o que marcou, vou ser repetitivo, mas vou dizer que o que mais marcou a minha carreira até hoje foi o jornal que eu não apresentei. Foi o Em Pauta, que eu fui... eu saí para dar lugar para o Heraldo, para a Zileide, para a Maju, para a Flávia, para a Aline e para a Lilian. E aquele dia, poder estar ali, naquele momento da televisão brasileira em que a gente sai de cena e coloca 6 negros a falar de racismo, foi algo que eu nunca vou esquecer. Então, assim, se colocar em número 1, qual o melhor dia, o melhor jornal? Foi o que eu não fiz, foi o que eu não estava lá. E se a gente olhar o tempo da reportagem rapidinho, eu acho que foi os áudios da presidente Dilma Rousseff com o ex-presidente Lula e a prisão do Eduardo Cunha, foram 2 pontos bem significativos ali na minha carreira. Marcelo, é um prazer enorme falar contigo. Eu queria saber, tu acha que essas recentes agressões a jornalistas, enfermeiros, como tu citou, e outras profissões, são reflexos de uma onda de desinformação que assola o nosso país, ou é alguma coisa construída de muito tempo atrás? Rafael, eu acho que não tem uma onda de desinformação. Pelo contrário, a gente está na era da informação. Qualquer pessoa com o celular na mão, ligando a televisão, tem informação. É um negacionismo, parece uma ignorância de um grupo determinado. Se você for ver isso, não é a maioria, é uma minoria barulhenta. Então, não é desinformação. Porque quem quiser ter uma informação, consegue. A gente não vive numa ditadura, graças a Deus, né? Então, independentemente de eu morar no norte, no nordeste, no sul, no sudeste, um grande centro, uma cidade pequena, no interior, ou em São Paulo, e se eu quiser me informar, posso ter um pouco mais de dificuldade, porque, de repente, eu não tenho acesso à internet, mas eu consigo uma televisão, eu pergunto para alguém. Então, assim, se eu tiver um pouco de força de vontade de me informar, eu consigo. Então, assim, eu acho que esse reflexo não é da falta de desinformação. Ao contrário, a gente vê o jornalismo crescendo muito durante a pandemia. É de uma ignorância, de um negacionismo que me parece, muitas vezes, até teatral. Marcelo, justamente dando continuidade a isso que você acabou de falar, como você vê a participação do público diante de todas essas críticas e diante de todo esse peso, esse negacionismo? Como você falou, é uma minoria barulhenta. E você acha que essa maioria que está disposta e ávida por informação tem um papel relevante na manutenção do trabalho jornalístico e tudo mais? Ô, Lucas, é claro, né? Tanto que são essas pessoas que... Para essas pessoas que a gente faz todos os dias, e são essas pessoas que nos abastecem, né? Porque se você for ver, os especialistas em coronavírus, em saúde pública, eles não se negam a dar notícia, a informação, porque eles fazem parte desta maioria que sabe que as coisas são verdadeiras. O que a gente vê é essa minoria tentando negar. Então, acho que a gente se fortalece muito, muito com essas pessoas do grande público que sabem quem tem razão e quem não tem, por essas pessoas que buscam essa informação com qualidade. Assim, eu acho que esse negacionismo vai diminuir com o tempo e eles vão ficar aí no lugar onde outros já ficaram no passado, mas pena que eles acabaram saindo de seus armários e hoje atacando as pessoas na rua. Falando sobre essa questão do público, recentemente o público está sendo bastante incorporado nas redações de diversas formas. E o Em Pauta sempre traz comentários do público ao falar sobre política.
Eu queria saber por que você acha importante que o público exponha suas opiniões sobre política e se tem algum critério para a escolha dos comentários que serão mostrados no programa. A gente faz TV para essas pessoas, né? A gente faz TV para o nosso telespectador. Então, poder ter essa interatividade é importantíssimo para tudo, para a gente saber o que as pessoas querem saber, o que elas necessitam, para que a gente possa chegar mais próximo delas. Então, isso também é uma coisa que vem para ficar. Acho que a interatividade é uma coisa que é cada vez mais presente no jornalismo e que vai ficar para sempre. E quanto aos debates, a gente escolhe sempre aqueles que têm uma maior relevância, que têm um maior alcance, né? A gente está no meio de um coronavírus, aí às vezes alguém pode sugerir, ah, vamos falar hoje que aumentou a produção de cadeiras pretas. Mas, putz, a gente vai falar de cadeiras pretas, que interessa 10 mil pessoas no país inteiro, ou vamos falar de coronavírus, que interessa 200 milhões de habitantes? A gente vai falar de coronavírus. Então, a relevância, a importância, né, a abrangência, o interesse público e coletivo sempre norteia o caminho e a escolha dos debates. Marcelo, a gente recebeu mais uma pergunta da Isabela Dias e ela perguntou: gostaria de saber como o jornalista deve encarar e equilibrar seu ponto de expressão com um termo que hoje usamos para representar as minorias, chamado lugar de fala, em especial quando ele não está nesse lugar. Desconfesso que eu fiquei um pouco confuso nessa pergunta, não entendi, você pode repetir? Sim, gostaria de saber como o jornalista deve encarar e equilibrar seu ponto de expressão com um termo que hoje usamos para representar as minorias, chamado lugar de fala, quando ele não está nesse lugar. Eu acho que é dando espaço para essa representatividade. Quando a gente fala de minoria, a gente fala de pessoas, né, que não têm uma representatividade quanto outras específicas, quando a gente fala, por exemplo, do racismo, né? Os negros são maioria no Brasil, mas minoria nos debates. Como é que a gente vai igualar isso? Trazendo eles para o debate. Então, quando a gente traz essas minorias para o debate, como questões de sexuais, como questão de gênero, de cor, de raça, né? De classe social, a gente só vai deixar isso mais mesclado quando a gente trazer eles para o debate, por isso que quanto mais, melhor. Então, se a gente trouxer mais essas questões, é difícil falar em minoria, né? Porque depende, assim, como é que você, se você se inclui numa minoria, se você não se inclui, porque você pode fazer parte de algumas minorias, outras maiorias, sendo você apenas uma pessoa. Mas eu acho que quanto mais a gente trouxer essas referenciadas minorias para o debate, quem sabe a gente diminui esse distanciamento. Marcelo, a Globo News é a líder em audiência durante a pandemia e cresceu muito a audiência, Deus, né? E cresceu muito a audiência de canais fechados e da TV no geral, né? E a CNN Brasil, recentemente criada, veio com força, né, no jornalismo. Eu queria saber como é que tu enxerga essa concorrência e se tu acha que é positivo para o jornalismo ter outros veículos, mesmo que seja uma concorrência? Você acha que ter mais veículos é bom para a sociedade no geral? Felipe, especificamente sobre o que você falou, esse canal, não cabe a mim falar isso, mas vamos falar disso que você falou de mercado de trabalho, de concorrência. Isso é saudável em qualquer profissão, né? E é saudável também no jornalismo. Quanto mais opções a gente tiver de informação para as pessoas, de mercado de trabalho, de debate, de troca de ideias, melhor, independentemente de ser uma coisa nova com esse modelo ou com aquele. E isso se aplica à TV, ao rádio, ao jornal, à internet, é um campo infinito para o debate. Você encontra lá qualquer ponto de vista que você quiser, que concorde ou discorde do seu. Então, eu prefiro ir pelo lado, tipo, quanto mais, melhor, porque a gente tem uma informação de mais qualidade, uma informação que chega mais às pessoas, quando ela é melhor trabalhada, né? Isso é para tudo. A gente tem um melhor médico quando o cara estuda mais, a gente tem um melhor advogado quando o cara se dedica mais àquela causa, sabe mais do que diz a legislação. E o jornalista é a mesma coisa, a gente vai ter uma informação melhor quando o cara se aprofunda mais, pergunta mais,
fizer mais questionamentos, e talvez por ter uma concorrência, independentemente na TV, no rádio, no jornal, na internet, ele se esforça mais, eu acho que todo mundo sai ganhando. Marcelo, e você já é um jornalista experienciado, né? Você já esteve aí na TV aberta, agora você está no, na Globo News. E como que é a diferença de tratamento de uma pauta, por exemplo, entre a TV aberta e a Globo News? Lucas, você foi muito educado em dizer que eu já sou um senhor, né? Eu tenho 40 anos, experienciado é muito bom. Então, não tem diferença, Lucas, porque o jornalismo é um só. E na Globo, a gente realmente é uma única só Globo cada vez mais, né? Então, quando você faz uma matéria, o repórter sempre faz uma matéria. Essa matéria pode entrar no Jornal Hoje, que é um jornal para a TV aberta, ou entrar na Globo News, ou o contrário, o repórter sempre faz uma matéria da Globo News, interessou o Jornal Hoje, ele não vai mudar as palavras, a forma de contar, não. A forma é uma só, o veículo é um só. A gente não tem essa diferenciação. Tanto que agora com a pandemia, a gente está, né, a Globo, por questão de segurança, não deixa nenhum profissional viajar, não pode ser alguma, a gente não está viajando. Eu apresento o Em Pauta no canal fechado, aos sábados eu apresentava o Jornal Hoje em São Paulo. Quando eu não chegava lá e trocava um chip, tipo, esse é o Marcelo da Globo News e esse é o Marcelo do Jornal Hoje aos sábados. Não, é a mesma pessoa. Não tem uma diferenciação, não, sobre isso. Marcelo... Cadê o galo? Ele começa já a cantar. Eu sempre ouvi isso de pessoas mais da academia, mas nessa parte da pesquisa acadêmica mesmo, que é a afirmação de que a TV veio perdendo o poder de influência política que ela teve nas eleições passadas. Tu concorda com isso? Que ela, por exemplo, a partir da eleição de 2018, ela perdeu o poder que ela tinha nas anteriores, como 89, 98, até 2002. Eu acho que, porque assim, poder político pode ter uma dubiedade. O que, que eu acho que algumas pessoas querem dizer? É o poder de influência. Mas a TV não está aqui para te influenciar em quem você deve votar ou não. A TV está aqui para te dizer quais são as suas opções. Tanto que quando você tem uma eleição para governador, para prefeito, para presidente, você faz um debate com as pessoas que estão lá. Você não escolhe um específico para debater porque você quer que as pessoas votem nele. Isso não é televisão, isso vai vai de forma contrária aos princípios, né, que você tem como jornalista e que sua empresa também. Então, assim, eu não colocaria essa culpa nos meios de comunicação nem um pouco. Se as pessoas optaram por um projeto político diferente, foi porque elas achavam naquele momento que aquilo era melhor para elas. E a TV não tem culpa ou não tem mérito sobre isso. A TV está ali para expor tudo o que acontece e para expor quem são os seus candidatos. Agora, em quem você vai votar não é uma responsabilidade nossa. Essa responsabilidade é sua. Eu não concordo que a TV tem maior ou menor poder de influência no voto das pessoas. Ela tem que ter influência na ajuda para que a pessoa forme a sua opinião e não para que ela decida votar conforme a televisão, o rádio, a TV ou a internet acha que ela deve votar. Isso me revolta um pouco quando as pessoas fazem essa ligação. Parece que, tipo, eu vou dizer para você votar na planta, você vai votar na planta. Não é assim que funciona, né? Marcelo, um dos aspectos que a tecnologia trouxe ao jornalismo atual é a perenidade, a capacidade de armazenar permanentemente reportagens, vídeos, imagens, entre outros. Acredita que os jornalistas devem ter cada vez mais cuidado com essas falas e ações a fim de não prejudicar sua imagem no presente e no futuro? Com certeza, porque a gente se sente vigiado, né? O tempo inteiro. Então, assim, a gente tem que tomar cuidado, porque é isso. Tem um bando de gente que gosta do seu trabalho, tem um bando de gente que torce por você, que nem eu, tem várias pessoas que eu gosto, mas tem tanta gente que está aí para encher o saco dos outros, né? Tem tanta gente que passa o tempo inteiro pensando em como pode ferrar a vida de alguém. E isso em todos os meios e ao seu redor, no seu ambiente de trabalho, na rua. Então, quanto mais exposto você for, mais exposto você tem que, mais cuidado você tem que tomar. É que nem uma questão política, assim, é uma escolha que eu faço, né? Quando o cara que é um político não quer ser criticado. Pô, meu amigo, então você deixa de ser político e vai para casa, né? Abre lá o seu negócio em que você não está exposto
e não vai ser criticado, é que nem eu. Se eu não quero que as pessoas, alguém chegue na rua e fale, ah, não gosto do seu trabalho, acho que você é isso, educadamente, se eu não quero ouvir isso, se eu não quero que as pessoas digam, ah, aquele cara lá trabalha na televisão, aquele cara lá deu em pauta, eu que fico na minha casa, arranjo um trabalho em que eu não seja tão exposto e reconhecido. Né? Mas para eu fazer esse trabalho, eu tenho que tomar alguns cuidados. Então, eu tenho que seguir os princípios editoriais da empresa que eu trabalho, porque é uma troca. Eu entro com o trabalho, eles entram com o dinheiro, a gente faz um acordo. Isso é a lei do mercado no mundo inteiro. Né? Não há nada de errado nisso. Então, assim, eu não estou lá de graça, né? Eles também não estão me aturando lá de graça, eu trago algum tipo de retorno, e para isso a gente precisa achar um meio do caminho. E o meio do caminho vai nas questões éticas e inclui também esses cuidados que são necessários. Marcelo, antes tu comentou sobre uma minoria barulhenta que disseminava a desinformação, que não acredita nos veículos de imprensa. Inclusive acusa a mídia de ter certos posicionamentos. Como é que a gente, como jornalista, pode fazer para informar essa pessoa, para fazer com que essa pessoa absorva melhor a informação? Lucas, eu acho que tem gente que, por mais que você tenha boa vontade, você não vai conseguir. Mas, independentemente disso, eu ia continuar fazendo o que a gente está fazendo, o que eu estava falando para vocês. Se eu quero falar sobre o coronavírus de forma legítima, com autoridade de conhecimento, né? Jamais autoridade de alto para cima, com autoridade de conhecimento, de forma legítima, com conteúdo, eu vou fazer o quê? Eu vou trazer um especialista, eu vou conversar com um especialista, eu vou conversar com um epidemiologista, com um médico. Então, a gente só vai, se essa pessoa quiser, acrescentar a ela, se a gente tiver a responsabilidade de fazer isso com responsabilidade. Então, assim, eu não sou um jornalista especializado em coronavírus, e por isso eu não vou ficar lá falando o que eu acho que é, que vai ter cura, que não vai ter cura, que vai ter vacina. Não, eu vou dizer, ó, os especialistas que a gente ouviu, que a gente está ouvindo agora, dizem isso, dizem aquilo, segundo os especialistas. Então, acho que essa minoria barulhenta e negacionista, se a gente quiser ajudá-la, é continuar fazendo o que a gente está fazendo. Ter responsabilidade, procurar sempre quem entende do assunto. Porque o jornalista serve para isso, né? Para nos trazer quem entende do assunto. E com opiniões diversas, tem gente que acha que está certo, que acha que está errado, mas aí são os especialistas que vão falar. Se aí a pessoa, qual deles está certo, quem está aí na sua casa, no conforto do seu sofá, como eu falo todos os dias na abertura do Em Pauta, é que vai decidir. Marcelo, você foi uma das pessoas que fez a revelação dos áudios entre o Lula e a Dilma, né? Que acabou depois impulsionando o impeachment e tudo mais. Mas como foi para vocês fazer o processo de apuração desse material? Porque foi tudo muito rápido, né? É, foi meio maluco. Você sabe que, olha só, era repórter em Brasília, a Lava Jato fazia 2 anos, eu fui para Curitiba para passar 2 dias, para fazer um programa especial. Eu já tinha ido várias vezes. E aí, quando foi no final, eu acho que era isso, quando foi no final da terça-feira, foi numa terça-feira ou quarta, não me lembro, assim, quando chegou no final do dia, eu tinha que ir embora à noite, eu não tinha terminado de gravar. Aí liguei pro meu chefe de Brasília e falei, ó, você deixa eu ir embora amanhã? Porque eu tenho muita coisa para fazer, vai ficar corrido. Não, beleza. Terminei de gravar e por volta das 5:30 da tarde, eu fui para a RPC-TV, que é a filiada da Globo lá em Curitiba. E quando eu tô lá, me ligou uma fonte da Polícia Federal em Brasília dizendo assim, entra no ENEPROC, que é o sistema, né, da justiça, e isso é público, não era informação exclusiva nossa, era exclusiva porque a gente acessou primeiro, mas não era uma coisa nossa, que tem tal história. E aí a gente começou a ir atrás disso, e nesse meio do caminho chega o Vladimir Neto, que é meu colega lá da Globo de Brasília, que também estava em Brasília, na época, ele trabalha em Brasília ainda, mas ele estava em Curitiba fazendo matéria e chegou com a mesma história. E aí eu falei, eu tenho isso, ele falou, eu tenho isso, e a gente juntou A mais B, conseguimos ter acesso e entramos com isso ao vivo no Jornal da Leilani. Eu lembro que eu entrei e a minha mão tremia, porque né, aquilo tinha acabado de sair, um áudio de uma presidente da República com esse presidente da República, depois que a gente foi descobrir que o cara chamava-se Messias e não Bessias, porque ela estava gripada e falava, tô mandando Bessias levar o documento, só assina se for necessário. E dali a gente começou a ler mais e mais, entrando ao vivo, e quando deu 2 horas depois daquilo, a gente tinha um protesto enorme na Praça dos Três Poderes, um protesto enorme na Avenida Paulista em São Paulo,
e foi tomando uma forma incrível aquilo tudo. Então, assim, aquilo foi jornalismo na veia, foi jornalismo real, foi jornalismo ético, foi jornalismo de credibilidade, porque a gente não entrou no processo da justiça e pegou uma informação sem autorização. Não. A gente tinha aquilo como segundos depois, minutos depois, todos os veículos de imprensa tinham. A sorte que as nossas fontes nos avisaram primeiro. Então, aquilo foi um ponto alto, assim. Foi muito legal cobrir. É, Marcelo, voltando aqui no assunto que o jornalista precisa trazer as fontes especializadas. Eu li no livro Jornalismo de Rádio, do Milton Jung, ele fala uma frase mais ou menos assim, que o jornalista não precisa necessariamente ter o conhecimento, ele precisa saber quem tem o conhecimento e trazer isso. Tu concorda com essa frase? É o que eu estava falando até agora, Rafael. Né? É exatamente isso. Eu não sou um especialista em coronavírus. Pelo amor de Deus, olha esses caras que estudam 40, 50 anos e não entenderam o vírus ainda. E como é que eu vou me aproximar disso para levar para você a informação melhor? Procurando a doutora Margarete Calcomo, daqui do Rio de Janeiro, que entende dessa história como ninguém. Né? Procurando os especialistas. É isso. A gente brinca, às vezes, que o jornalista é especialista em generalidade, né? Especialista em tudo, mas em nada. Então, assim, eu pelo menos tenho que saber o que é o coronavírus, o que acontece, o que está acontecendo, de onde que ele vem, né? O que sabe até agora, para eu poder levantar esse debate. Então, concordo plenamente com essa frase. A gente tem que procurar quem conhece, né, para nos ajudar a ajudar as pessoas. Marcelo, nós temos mais uma pergunta do público, da Márcia Conte, e ela está te perguntando como ser imparcial quando tu estás entrevistando alguém com ponto de vista oposto ao seu? Ó, eu não tenho que concordar, né, com a pessoa que está ali. Se ela tem um ponto de vista, eu tenho que respeitar. O que a gente não pode admitir é falta de respeito, independentemente de que forma ele venha. Por exemplo, se a gente está entrevistando alguém e a pessoa vai lá e ofende, né, uma classe, uma pessoa, isso, em hipótese alguma, a gente pode deixar acontecer. Aí sim eu tenho que me indignar e dizer, dá licença, ó, você está sendo mal educado, você está falando assim, eu preciso só fazer um registro aqui, isso não é assim. Agora, se eu acho que a sua blusa não é verde e você está me dizendo que ela é amarela, né, eu vou respeitar o seu ponto de vista, eu vou dizer, olha, Érica, tudo bem, por mais que você diga que essa blusa é amarela, no meu ponto de vista ela é verde, mas vamos deixar quem está em casa, né, entender. Então, assim, mas eu estou falando de ponto de vista de uma coisa específica, que é a sua blusa. Agora, se você é uma especialista em coronavírus e vai me dizer que em 7 dias exatos daqui para frente você vai encontrar uma vez, pois, ó, quem está dizendo é a doutora Érica, né? Por mais que tudo que a gente leia ao contrário diz que não vai demorar só 7 dias, pode demorar mais tempo. Mas essa é a opinião da doutora Érica. Então, vamos ver lá a Ana, o Eduardo, quem está em casa, que vai saber se a doutora Érica está falando a verdade ou não. Marcelo, infelizmente, por uma questão de tempo, eu vou te encaminhar agora a nossa última pergunta. A gente gostaria de saber que tipo de dicas tu daria para nós, estudantes de jornalismo, por exemplo, que estamos começando nessa carreira. Olha, Lucas, eu vou contar rapidinho. Eu, quando tinha desde 10, 12 anos, eu já sabia que eu queria ser jornalista e trabalhar em televisão. Eu nunca fiz outra coisa na vida. E quando eu tinha 10, 12 anos, eu ia para a RBS TV lá no interior do Rio Grande do Sul, sábados de manhã, pedia para assistir o jornal, enchia o saco, eles deixavam, eu ficava no estúdio, assistia os blocos do jornal, pegava os scripts, que eram as folhas, né, que ainda tinham batidas na máquina de escrever, levava para casa, ficava lendo. E daí para frente, eu fui mirando nisso. Eu queria trabalhar em TV, eu sabia todos, como sei até hoje, todos os jornais, os apresentadores, os repórteres. Eu nunca me imaginei e tal, onde eu tô. Eu sou colega de pessoas que eu vi o inteiro na televisão. Sabe? Eu, às vezes eu falo, caraca, olha quem está aqui do meu lado. Meu Deus, fulano de tal, quase, né, meu colega de trabalho. Então, assim, foca. Você quer trabalhar em rádio? Foca, direciona para o rádio, vê quais são as emissoras, quais são os narradores, quais são os jornalistas, quais são os programas, como eu posso fazer, como é que tem vaga de estágio, como é que não tem. Eu quero trabalhar em televisão? Faz o mesmo. Você tem que focar. Né, e ler tudo sempre que cair nas suas mãos. Eu tinha um professor na Universidade Católica de Pelotas, de onde eu estudei, porque eu sou de Rio Grande, mas eu formei em Pelotas, na Universidade Católica. Ele dizia, leia tudo que cair na sua mão, independentemente de ser um folheto de jornal ou um livro consagrado. Jornalista tem que ter informação, tem que saber debater, tem que saber perguntar, tem que ser curioso. E é isso, eu sou muito curioso. Eu falo demais, eu questiono demais, eu quero saber demais. Então, a minha dica é foco. Decide o que você quer. Eu quero internet, então mergulha, amigo. Direto e reto, vai lá, porque dá certo. A prova disso aqui.
Perfeito. Bom, o programa de hoje vai ficando por aqui. Mais uma vez, Marcelo, gostaria de agradecer a tua presença. Muito obrigado por ter tirado esse tempo para ter esse bate-papo com nós. Eu que agradeço, meninos e meninas, guris e gurias, e espero ter ajudá-los. Volto a repetir aqui, Silvio Barbizera, coordenador do interior, como a gente chama, que é o cara que fala com todas as cidades do interior, quando eu trabalhava em Rio Grande, sempre e me deu oportunidade que as minhas matérias entrassem para todo o Rio Grande do Sul, depois me ajudou para que eu fosse para a RBS TV Porto Alegre e se tornou um amigo. Então, assim, falando de telejornalismo, o Silvio é um cara que entende bastante, e eu acho que vocês são sortudos em tê-lo perto de vocês num momento como esse e que pode ajudar muitos de vocês a escolher o caminho que vocês trilharem. Eu espero que tenham um ótimo caminho pela frente e que a gente tenha muita saúde nos próximos anos para conseguir realizar esses desejos que a gente tem por aí. É verdade, a gente tem muita sorte nos nossos professores mesmo. Muito obrigado. E mais uma vez, obrigado a você que está nos assistindo, obrigado à audiência por nos acompanhar até aqui. Na semana que vem, terça-feira, às 21h, nós vamos contar com a presença da jornalista freelancer Fernanda Wenzel. Então, uma boa tarde a todos e o Sem Estúdio de hoje vai ficando por aqui. Tchau, gente. Um abraço. Tchau, Marcelo. Até mais. Muito obrigado. Felipe, valeu, pessoal. Valeu. Tchau.